A mamãe vai te dar gagal e vai pôr você pra dormir. Ué, filha, eu não acredito que você ainda está acordada a essa hora. Já são mais de meia-noite. Vamos, tá bom de brincar e já tá na hora de dormir. Vamos, guarda os brinquedos e você precisa dormir. Ah, pai, eu só tô brincando um pouquinho. Deixa eu brincar mais um pouquinho. Por favor, eu não tô com Nananina, não. Você já brincou demais, já tá muito tarde e você precisa dormir. Vamos, vamos, vamos. Arruma esses brinquedos aí agora. Tá bom, papai. A gente não pode nem brincar um pouquinho. Não. Queria brincar mais um pouco. Muito bem, filha. Parabéns, você guardou tudinho e agora é pra dormir, hein, mocinha? Eu te conheço, é pra dormir. Papai vai dormir aqui e eu quero que você durma também. Vamos, se arruma pra dormir, hein? E nada de brincadeiras. Nada de brincadeiras, tá me ouvindo? Tá bom, papai, já vou dormir. Não vou fazer brincadeira. Ufa, graças a Deus que ela dormiu. Ela esquece da hora quando tá brincando. Não pode, tem que dormir. E só assim eu também vou descansar, né, gente? Já estou morrendo de sono e espero que ela durma a noite toda. Vou dormir também.
Pronto, gente. Eu já tirei todos os brinquedos. Que dormi que nada, eu vou brincar. Eita, gente, meu papai tá acordando. Que barulho é esse? Será que ela tá brincando uma hora dessas? Ah, não acredito. Vou ver agora. É, ela tá dormindo mesmo. Ela tá de parabéns. É tão comportada e obediente. Sendo assim, eu vou voltar a dormir de novo, né? Descansar. Você... Você não tá dormindo nada, mocinho. Você tá brincando. Te peguei. Ela não tava dormindo nada. Tava o tempo todo brincando. Eu achei que você... Eu achei que você tava dormindo. Vamos agora. Eu vou pedir. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o seu like. E se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau.